filha? Mimimimimimimim. Tá de ser gay? Tá de sacanagem, né? Mick Jagger, mãe. Agora que eu vi, filha. Vem cá, me conta. Tá nervosa com o jogo? Que mané jogo, mãe? Tô fazendo aqui meus exercícios vocais. Então, tá aquecendo a voz pra gritar bastante na hora que o Brasil entrar em cena. Não, eu quero que se dane, Brasil. Tô nem aí pra Copa, pra jogo. Eu estou aquecendo a minha voz e me preparando, porque eu vou cantar na casa da Alemanha. Que legal, uau. É, quer dizer, tá parecendo um pouco premonição, né? Mas, ó, imagina, tô muito feliz por você. Me conta, como é que você conseguiu isso? Então, o pessoal da produção do evento, eles viram meus stories, eu tava cantando, imitando o Mick Jagger. Uh-huh. Step it up. Aí eles falaram, gente, essa menina é a cara do Mick Jagger, ela é a cara do evento, e me convidaram. Eu vou cantar durante 7 horas seguidas, tem noção? Você vai cantar 7 horas seguidas? Sim. Gente, esses alemães, eles são excêntricos, viu? Ah, por quê, gente? Você acha que eles não vão conseguir ficar me ouvindo cantando 7 horas? Não, não, mas desculpa, nem tá mais aqui quem falou, tá? Desculpa. Ué, claro que tá, você tá aqui na minha frente, doida. Ah, para, engraçadinha. Deixa eu cuidar aqui das minhas quentinhas. É, mas ó, merda, Jéssica. Porra, cara, eu precisando de um apoio, tu me manda merda. Esqueceu, Jéssica. Os artistas falam merda pra desejar boa sorte. Ah, é verdade. Mas eu não preciso de sorte, que eu tenho talento, né? Tem que falar sorte pros supersticiosos lá do Bebeto e Ferdinando. É, você realmente não é supersticiosa. Porque se fosse, você não toparia fazer show na casa da Alemanha na Copa, né? É, porque imagina você lá cantando, né? Fazendo... Então, aí você tá lá cantando e o Brasil perde. Imagina, você lá, ó, com um sorriso na cara, cantando na casa da Alemanha e o Brasil perdendo. Só imagina, imagina, Jéssica. Vão te cancelar. Não, mas isso não vai acontecer, não, vai? Eu acho que não, acho que é só um sonho mesmo do Sanderson e nada a ver. Olha aqui, te digo uma coisa, minha filha. Não se deixe enganar por supostos sinais, entendeu? Ah, é, não, e ó, vou te falar outra coisa. Quebra a perna! Que, oh! Que isso? Jéssica! Maldita! Isso... Cara, as palavras têm força! Que isso? Olha! Cara... Ô, minha gêmea! Minha gêmea, eu vou ali pegar uns temperos pra continuar a comida. Vai, garota. Está aí. E aí, Jéssica? Oi. Tá preparada pro jogo do Brasil hoje à noite? Ai, mais ou menos. Olha só, queria te perguntar um negócio. Você acredita em coisas assim, simpatias, sinais? Óbvio. Sempre que tem jogo do Brasil, eu faço todas as simpatias. Fico atenta a todos os sinais. Ainda mais hoje que eu vou trabalhar, né? Por quê? E você acredita? O Sanderson tá achando que a gente vai perder de 7-1 novamente. Bate na madeira. E o Bebeto falou o seguinte: vamos evitar aqui de falar, pronunciar o número 7. Ai, eu só falei. Ai, Jéssica. O que que cara é essa, garota? E agora? Será que a gente vai perder de 7-1 novamente? Cara, eu acho melhor eu não cantar antes do jogo. Já sei! O quê? É isso, Jéssica. Os alemães devem estar torcendo contra o Brasil. Você tem que fazer essa performance do Mick Jagger na casa da Alemanha pra trazer azar. Você canta inglês? Of course. I can talk a perfect English with a British accent. Perfeito! Os alemães odeiam os ingleses. Então eu vou lá ensaiar, gente. Stop it up!